lipólise é um dos métodos mais famosos para redução de gordura localizada. É famoso pois é uma técnica não invasiva. Em apenas uma única sessão é possível reduzir 30% de gordura localizada. E existem alguns equipamentos que oferecem até mesmo 75% de redução na gordura localizada, não geral, tá bom, gente? Como que funciona isso? Bom, a criolipólise, a palavra por si só já fala, ó. Crio vem do frio, lipólise, a separação, a quebra dos adipócitos. Então, em baixíssima temperatura negativa, em contato com os adipócitos, ou seja, com a gordura, faz a cristalização, que falam por ali, né? O congelamento, mas na verdade é cristalização, pois não congela-se gordura. Se você colocar assim uma banha de porco, né? Gordura de porco no congelador, ela não vai congelar, gente. Ela vai cristalizar, fica bem pastosa. Assim como o ômega 3, 6, 9, ele não congela. Então, é um termo meio errado falar congelamento e sim cristalização. Ok, e o que, que vai, isso vai acontecer? A manopla estar aqui, aonde pegou a camada adiposa, a gordura, será realizado a apoptose, que é a morte programada dos adipócitos. E ao redor vai acontecer a lipólise, que é o rompimento dos ácidos graxos e glicerol. Para onde vai tudo isso? Na apoptose, que é a morte programada dos adipócitos, eles não terão mais funções, certo? E isso é muito, assim, valioso na estética. Por quê? Porque quando você faz a lipólise, ó, é só o rompimento dos ácidos graxos e glicerol, mas a membrana fica intacta. Qualquer reservinha de gordura que você coma, um lanche, uma comida um pouco mais caloria, ela pega de novo esse ácido graxo, glicerol e forma de novo o adipócito, tá? Ao contrário da morte programada, o congelamento, ele cristalizou. Quando ele volta todo fragmentado, cheio de pedacinhos e essa membrana já não tem mais função. Ou seja, a criolipólise, ela faz apoptose, mas é para redução de gordura localizada e não geral, tá? Não é para emagrecer. É simplesmente aquela gordurinha que a pessoa já foi na academia, faz exercício e não consegue de jeito nenhum eliminar. Você vai lá e aplica a técnica para facilitar isso. Muitas pessoas não entendem, são leigas, mas o profissional deve entender que tem que fazer a ficha de anamnese, recolher o IMC, índice massa corpórea, ver visualmente se ela condiz com a técnica, porque se tiver com sobrepeso não vai adiantar em nada. O resultado será mínimo, você está mascarando o resultado. Às vezes a pessoa está com problema o quê? De gordura visceral. Você tem que ter um olho clínico para isso, tá? Então, se ela chegou um pouco acima do peso, é indicado ela fazer o quê? Uma reeducação alimentar, exercício físico, às vezes procurar até mesmo um profissional da área, para ver se ela não tá com problemas vasculares, entre outras. Ela não estando com nada disso, somente a redução, exercício físico, quando ela estiver próximo do seu peso ideal, aí sim ela pode fazer e ela vai ter bons resultados com certeza. Eu vou mostrar para vocês a realização da criolipólise. Este vídeo é oferecido pela Fismatec, que disponibilizou o iCrio, que é a criolipólise de quarta geração, ou seja, uma evolução. Este equipamento ele pode ser trabalhado na região da papada, dos braços, abdômen superior, inferior, flanco, culote, interno de coxas. Dá para trabalhar várias partes, tanto do rosto quanto do corpo. Até mesmo aqui, ó, bichectomia. Exatamente, tem pessoas que têm aqui gordinho, quer dar uma redução aqui, ele possibilita isso também. Eu vou mostrar para vocês. A clínica de estética que trabalha com criolipólise tem que oferecer uma tecnologia segura como esta. Ela tem registro na Anvisa, ela também está calibrada, é um equipamento completamente seguro, principalmente sendo executada por uma boa profissional. Este equipamento oferece três tamanhos de manípulos: grande, médio e pequeno. O grande ele possibilita trabalhar regiões maiores, como abdômen, e também é possível trabalhar com este manípulo, que ele é flexível. Que isso quer dizer? Ele possibilita mais conforto, podendo colocar em regiões onde que tem um pouquinho de estrutura óssea e não vai machucar. Ele também tem
este daqui, ó, podendo se encaixar em regiões pequenas. Eu vou deixar aqui na descrição o canal da Fismatec, caso você queira saber mais sobre equipamento, até mesmo fazer o curso. E também vou deixar aqui na descrição o link da Shop Physio, onde você consegue adquirir este equipamento. Antes da realização do procedimento, é necessário recolher algumas informações. Já foi realizada a ficha de anamnese, é uma paciente que pode realizar, e agora vamos tirar algumas medidas. Abdômen superior, abdômen inferior. É necessária a utilização do adipômetro. Vamos trabalhar o abdômen inferior e os flancos. Vamos registrar com foto. Agora faça a marcação para a manopla encaixar corretamente dos dois lados iguais. Use sempre uma manta de alta qualidade, como essa daqui, que é a Ice Protection, para evitar qualquer tipo de dano. Não tem forma certa de aplicação, pode ser na horizontal ou até mesmo na vertical, desde que dê um conforto para o paciente e a gordura entre completamente dentro do manípulo. Só evite proximidade de estrutura óssea para não causar desconforto e muito menos marcar. Não pode ficar roxo. Hiperêmico sempre fica um pouco, tá? Ó, como pode perceber aqui, são duas mantas diferentes, tá? Ah, tá um pouquinho de ar aqui, olha, não tem problema. Dentro da onde foi a sucção, não tem ar nenhum. Aqui é sobra de manta. Coloco o dedinho aqui, ó. Pronto. Agora faço uma massagem para voltar mais ainda a circulação e a sensibilidade, porque ela fica um pouquinho sensível e pede um pouquinho o tato, tá? Massagei bem. Essa máquina também tem a opção de você programar. Ele dá uma elevada na temperatura e também ela faz a contração, uma leve massagem também. Ó, fica só um pouquinho, nada demais. Aplique agora um produto que seja pós-crio imediato. Ajudará bastante. Agora vou utilizar este manípulo, que é o diferencial desta criolipólise. Esse manípulo é conhecido como 5D, pois ele pega 5 áreas. Ó, 1, 2, 3, 4, lá em cima 5. Agora, após a realização do procedimento, seria essencial você fazer alguma atividade física. Pode ser andar de bicicleta, corrida, musculação, academia, qualquer atividade física que você vá aumentar a sua temperatura, o gasto energético, tá? Então, assim, tome cuidado também com sua alimentação. Você comer agora doces, gorduras, tenta ter uma alimentação mais saudável, dormir bem e tomar muita, muita água fará também a diferença no seu tratamento, tá? Caso você queira, também fará diferença se você utilizar uma cinta compressora. E depois você volta aqui pra gente fazer o pós-crio, tá? Vou ver como ficou e vai te ajudar mais ainda no tratamento. E aí, você gostou desse vídeo? Se sim, ó, deixa o seu like, pois breve teremos um vídeo de criofrequência, que é a evolução da radiofrequência, gente. É um equipamento maravilhoso, fique ligado. Siga também a gente lá no Instagram e se inscreva aqui caso você ainda não é inscrito, tá bom? Muitíssimo obrigado à Fismatec por nos disponibilizar esse maravilhoso equipamento. Um beijão para vocês e lembre-se, pensou em estética? Pensou Patrícia Elias. Tchau, tchau!